internacional dos Jogos Olímpicos de Rio de Janeiro 2016. Será a cidade dos Jogos Olímpicos. Esta semana, o responsável pelo Comitê Olímpico Internacional, Nawal El Matawquel, considerou que o Rio vai ter uns Jogos Olímpicos memoráveis, apontando, no entanto, a existência de milhões de detalhes operacionais ainda por resolver atempadamente. Matawquel desvalorizou ainda as preocupações sobre a qualidade das águas na Baía de Guanabara, onde terão lugar as provas de vela. No Parque Olímpico da Barra, considerado o coração dos Jogos Olímpicos do Rio, as obras já estão quase prontas. Muito boa noite, Sr. Embaixador. Isto vai mostrar a potência do Brasil, estes Jogos Olímpicos. A ideia é essa. A ideia é mesmo essa. É uma oportunidade. Nós estamos mais ou menos nos especializando nesses mega eventos desportivos. Nós tivemos a alguns anos atrás os Jogos Pan-Americanos, depois a Copa do Mundo, agora esse, né? Enfim, e sentimos-nos preparados, né? Neste momento, o Rio parece ser um grande estaleiro, apesar de ser uma cidade maravilhosa, do turismo é uma das grandes fontes de receita da cidade. Mas o Comitê Olímpico Internacional chama também a atenção para alguns atrasos e para problemas ambientais, nomeadamente com o Lago da Barra da Tijuca, não é? Não, o grande problema ambiental que tem sido muito apontado agora é a questão da água, né? Da água da Baía de Guanabara, né? Eu acho que esse é o problema mais polêmico que tem dado muita notícia, né? Houve recentemente uma reportagem de algum jornal, eu acho que inglês, enfim, que foi muito, muito catastrófico em termos de... O resultado que eles apontam é muito catastrófico, muito preocupante. Mas o fato é que claramente houve um exagero extremamente grande, né? A Baía de Guanabara não estará absolutamente totalmente limpa, né? Haverá ainda muito trabalho para fazer e se supõe mesmo, já se admite mesmo, que não estará completamente limpo até os Jogos Olímpicos. Mas isso não quer dizer que os eventos desportivos estarão comprometidos, muito pelo contrário. Houve agora essa reunião. Uma reunião muito importante, na verdade foi a reunião mais importante do Comitê Olímpico Brasileiro, Comitê Olímpico Internacional. Eles já fizeram, eles teriam uma série de 10 encontros no Rio de Janeiro. O Comitê de Coordenação do Comitê Olímpico Internacional tinha organizado uma série de 10 encontros no Rio de Janeiro. Acabou de acontecer o penúltimo encontro. E esse foi o mais importante de todos que aconteceram até agora. E o resultado foi, nessa questão da água, foi muito favorável. Quer dizer, não houve nenhuma indicação por parte de nenhum dos técnicos que estiveram no Brasil, principalmente nessa área ambiental, de que os desportos aquáticos que se praticarão na Baía de Guanabara, principalmente, eu acho que vela, não sei se há algum outro. E acho que natação também. Na natação... Natação em espaço aberto, espaço livre, não sei qual é o termo correto para... Enfim, não vai haver problema, esse é o fato concreto, né? Enfim, este era o problema. Quanto ao resto, pelo contrário, nós estamos com um cronograma muito avançado, está absolutamente tudo, todas as obras, dos estádios, enfim, a Vila Olímpica, a infraestrutura... Imagens que estão a ver neste momento dos estádios que estão a ser construídos do velódromo, na Vila Olímpica. Todas essas instalações estão dentro do seu cronograma. E, sobretudo, o que está dentro do seu cronograma é a principal... A principal obra de todas, que é o conjunto de obras que vão melhorar a infraestrutura da cidade, né? Essa, quer dizer, a maior parte do investimento que está sendo feito, um investimento bastante alto, cerca de, no total, nós estaríamos falando de cerca de 12 bilhões de dólares, ou 12 mil milhões de dólares. Dois terços desse orçamento será dedicado à infraestrutura urbana do Rio de Janeiro, né?
Esse está muito bem. Eu estive lá outro dia. Eu estava de férias agora, fui lá outro dia. E realmente a diferença que existe entre hoje e a penúltima vez que eu tinha estado lá é notável. É notável, né? Quer dizer, nós temos agora uma. Enfim, não vou aqui descrever todas as obras que eu acabei de ver. Ainda há muita obra, muita poeira no Rio de Janeiro, né? Mas por trás dessa poeira, através dessa poeira, já se pode vislumbrar uma outra cidade. E já se acredita que o Rio de Janeiro terá uma transformação muito extraordinária. Já se compara com Barcelona. Barcelona tem sido até agora o grande exemplo, né? Um grande modelo de transformação urbana provocado por uns Jogos Olímpicos, né? Foi a cidade que mais se beneficiou de todas as sedes olímpicas, né? E parece que o Rio de Janeiro estaria muito próximo desse nível, né? Sejam sucessos aos Jogos Olímpicos que vão acontecer aí no Rio de Janeiro. Neste momento nós temos o Brasil nas ruas com manifestações contra a presidente Dilma Rousseff. Mas já me disse que estas manifestações vão ter réplicas, tréplicas, enfim. Qual é a mensagem que o Brasil está neste momento a passar à comunidade internacional? A mensagem que nós estamos a passar para a comunidade internacional é que nós temos uma democracia muito barulhenta. Não é? Muito ruído. E uma outra grande mensagem que nós estamos passando é uma mensagem de que, apesar desses decibéis todos, não tem havido casos de violência nem de abuso. Tudo, as pessoas estão se comportando, os manifestantes estão se comportando adequadamente. Não era o caso, por exemplo, de um ano atrás. Exatamente, Copa do aquela, Mundo, né? Exatamente, que antecedeu a Copa do Mundo e sobretudo, coincidiu com aqueles jogos da. Como é que se chama? Aquela coisa da Copa das Confederações, há 2 anos atrás. Né? Que também houve muita violência. No ano passado houve também violência. O que tem a ver. Neste ano, não. Neste ano. Tem havido barulho, muito barulho, muito barulho. Criou-se o hábito de fazer manifestações com panelas, né? Bater panelas. Isso é realmente muito, muito ruidoso. Né? Mas então, o povo causa. Saiu às ruas para criticar a presidente, para criticar o escândalo Lava Jato, que já ganhou proporções internacionais, enfim. Não, o que acontece é o seguinte: perguntou-me sobre qual é a mensagem que nós, o Brasil, está a passar para a comunidade internacional. Eu acho que é a mensagem da absoluta transparência em todo esse processo, em todo o processo policial que está por trás dessa operação Lava Jato, né? Para ter uma ideia, a Polícia Federal, que de uma maneira muitas vezes espetacular conseguiu desbaratar muitos esquemas de corrupção, é um órgão do governo, é um órgão subordinado ao Ministério da Justiça. Quer dizer, é um órgão que tem tido absoluta liberdade para atuar da maneira como tem feito, né? E tem causado muitos embaraços para muita gente, para muitos líderes políticos, inclusive muitos do governo, muitos pertencentes ao governo, né? E há muitos embaraços a grandes empresas brasileiras, esse tipo de coisa. E, no entanto, tem tido uma absoluta liberdade. O Ministério Público, cujo titular também é indicado pelo chefe de Estado, tem tido também uma absoluta liberdade para atuar. O Poder Judiciário tem atuado com uma independência total. Quer dizer, então, essa é a grande mensagem. Eu acho que é a mensagem de que as instituições brasileiras, apesar de toda a instabilidade que tudo isso provoca, e sim, provoca, não há dúvida nenhuma, o que nós estamos em uma instabilidade, vamos dizer, política. Agora, ao lado dessa instabilidade política, existe uma estabilidade institucional absolutamente notável, né? E eu creio que sem nenhuma ameaça de que isso deixe de acontecer, né?
Então, eu acho que é isso que nós temos que observar, entendeu? Quer dizer, eu tenho, outro dia mesmo eu vi num jornal, Financial Times, que é um jornal insuspeito, né? Quer dizer, enfim, E de referência internacional? poucos dias atrás, isso não tem uma semana. Eles fazem uma matéria muito interessante em que eles apontam que o grande legado da presidenta Dilma Rousseff é a luta contra a corrupção. Quer dizer, tudo está absolutamente liberado para atuar com total liberdade, total independência, total autonomia, né? E isso terá uma consequência extraordinária, entendeu? Quer dizer, tudo é positivo, não é? A instabilidade política é preocupante, é. Mas o resultado final de todo esse processo é muito, muito positivo, não é? Uma última pergunta. Cabo Verde e o Brasil têm relações de cooperação que extravasam o tradicional das relações de cooperação. É mais uma parceria especial, muito parecida com a que temos com Portugal. Não diria tanto, mas é uma relação de amizade de extrema importância para Cabo Verde e deduz também para o Brasil. Qual é a próxima grande aposta no quadro diplomático entre os dois países? Entre os dois países, diplomático, bom, eu não posso antecipar fatos Mas qual será diplomáticos o ponto marcante entre a diplomacia cabo-verdiana para 2015? para 2015. Bom, olha, eu não, infelizmente, há fatos que estão para confirmar-se muito proximamente, ainda não estão numa posição de Oficial de antecipá-los, de avançar esses fatos, antecipá-los não é? oficialmente, mas o que eu gostaria de salientar muito é que tem havido, nesses últimos meses, né, um avanço muito grande, sobretudo provocado pela criação dessa linha aérea para o Recife. Já temos Com com Fortaleza. Fortaleza, e a TCV abriu há muito pouco tempo uma linha aérea com Recife, né? Cabo Verde faz uma coisa muito interessante no Brasil. Eles aproveitam as capitais do Nordeste brasileiro. Aqui Ao muito próximo, culturalmente, Cabo Verde também. em vez de explorarem o centro econômico do Brasil, que é São Paulo, não é? Outros centros de grande importância, como o Rio de Janeiro, ou mesmo Belo Horizonte, outras cidades muito destacadas no Brasil, eles vão para cidades que estão, eu não digo na periferia, que isso seria uma ofensa muito grande, eu acho que eu não seria perdoado pelos recifenses, nem, né, pelos de Fortaleza, mas que não estão exatamente, não são normalmente o alvo das diplomacias de outros países. E Cabo Verde tem aproveitado muito essas cidades alternativas, né? Essas parcerias alternativas. E isso eu tenho certeza que já deu muito certo. Quer dizer, as relações que passaram a existir entre Fortaleza, entre o estado do Ceará, cuja capital é Fortaleza, e Cabo Verde, foi extraordinário. Tem sido extraordinário ao longo dos últimos mais de 10 anos, né? E agora nós estamos explorando essa mesma possibilidade com os pernambucanos, cuja capital é Recife, Pernambuco, capital Recife. E isso também eu tenho certeza que é extraordinário. Os pernambucanos estão muito, muito entusiasmados. Já fizeram uma quantidade bastante grande de missões a Cabo Verde, a recíproca também é verdadeira. Então, acho que por aí nós teremos muito, muito futuro, viu? Muito bem. Obrigado por ter vindo ao Jornal de Domingo. Sucessos ao Brasil e sucessos também aos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro 2016. Muito bem, muito obrigado.